Agora vamos lá, gente. Se por um lado o Sul está sofrendo, a gente também tem um Norte que sofre também já há muito tempo. E a necessidade é permanente. Barco Hospital Papa Francisco tem feito um trabalho muito lindo, muito necessário e tem atendido comunidades ribeirinhas na região amazônica desde 2019. Isso consegue reunir médicos, enfermeiros, dentistas e outros profissionais da área da saúde com um único propósito. Eles têm uma missão: levar assistência médica, esperança e muito amor para a população mais carente dessa região. Para falar sobre o trabalho, que é lindo, que é importante, hoje eu recebo o clínico geral, o Dr. Arthur Zanoli, que já está aqui. Ele vai contar um pouquinho da experiência dele. Por favor, Dr. Arthur. E a gente vai falar, inclusive, mostrar algumas imagens. Seja muito bem-vindo, viu? Muito obrigado. Vou sentar aqui do seu lado. Prazer. Para a gente conversar um pouquinho sobre essa experiência, sobre o quanto é importante também a gente ajudar essa população, né? Com certeza. É uma população que precisa muito e vive muito isolada, né? E é muito difícil o acesso deles a qualquer tipo de recurso. Uhum. Eu falo assim, que num momento como esse, que a gente também tem que esticar a mão para o Sul, a gente não pode esquecer de continuar esticando a mão para o Norte. Na verdade, a gente sabe que existe uma carência gigante em todo o nosso país, né? Em alguns lugares do mundo também, obviamente. Mas a gente vai fazendo e às vezes é uma contribuição pequenininha, não tem problema. O pouco é muito na mão de quem sabe fazer um bom trabalho. E esse barco faz um trabalho lindo, né? Faz um trabalho impressionante. É realmente de surpreender quando a gente entra naquele barco e vê a quantidade de tecnologia que está embarcada ali, o trabalho que a Irmandade Franciscana fez para fazer isso acontecer, né? Ela supre ali, infelizmente, uma parte que o Estado não consegue, né? Porque falta muito recurso para o nosso SUS, mas eles realmente conseguiram fazer um trabalho que é assustador, de tanto que funciona bem o que eles fazem ali. Doutor Arthur, como médico, você conhece muito bem um hospital bem equipado. O barco Hospital Papa Francisco faz jus a esse nome? Faz jus a esse nome, porque ali tem um pouquinho de tudo para conseguir fazer um atendimento integral, né? Um dos princípios do SUS é justamente essa integralidade ali do atendimento, conseguir fornecer desde o atendimento mais básico até a parte mais avançada, uma cirurgia. E ali, eu ouso dizer que é um dos poucos hospitais do Brasil que um paciente pode chegar com uma queixa de manhã, já fazer uns exames pré-operatórios e operar à tarde, já sair dali operado. Hoje é muito difícil você ver um atendimento tão rápido em qualquer lugar do Brasil. Mas é um rápido, gente, é a hora que esse paciente consegue chegar no barco Hospital Papa Francisco. Porque para muitos, até chegar ao barco, a viagem é muito longa. É muito longa. Porque apesar do barco ir para essa região ribeirinha, ele não consegue chegar em vários lugares, é isso? Ele consegue chegar nas principais comunidades, né? Mas a população tem que vir, porque é muito espalhado, os municípios eles são muito largos, né? A região amazônica ela é muito grande. Então, eles têm que vir de muito longe. Eles vêm com barquinhos que são pequenos. O barco hospital, ele é um barco muito grande. E mesmo assim, para a gente chegar lá demorou um dia inteiro. Nós fomos para o município de Curuá. E saíram de Santarém até Curuá? De Santarém até Curuá. Um dia inteiro de viagem. Um dia inteiro de viagem. E aí a gente pensa que é um barco grande, que tem um motor muito grande, mas as pessoas vêm com barquinhos muito pequenos para conseguir esse atendimento. Então, sim, é um hospital muito equipado, mas que está lá uma vez, duas vezes por ano naquela comunidade. É diferente de um posto de saúde que está ali no nosso bairro o tempo inteiro, né? Bom, a carência é muito grande, a necessidade deve ser absurda, né? Imagina, as pessoas esperando um ano inteiro para passar no médico com uma enfermidade ou uma dor que já está ali, olha, por 365 dias pedindo socorro. É isso, né? É isso. O que mais te tocou na sua expedição para lá? Olha,
conhecer uma realidade muito diferente, justamente essa questão do isolamento, eles estarem tão isolados de uma cidade grande, a dificuldade de acesso. Nós fomos num mercadinho ali dentro da comunidade que a gente estava e tem muito produto natural, produto que eles têm ali, que eles cultivam ali, e mantimentos, alimentos que é vindo de fora, mas medicação tinha ali um gabinetezinho pequenininho, é muito difícil o acesso a esse tipo de coisa. E uma coisa que me impressionou num sentido positivo é que as principais doenças que a gente encontra aqui no sul, no sudeste, né, que estão ligadas ao estresse, estão ligadas à parte cardiovascular, eles não têm. Eles vivem uma vida relativamente saudável, mas tem muito doenças ligadas à parte ocupacional, à parte da pesca, né, à parte do trabalho que eles têm para viver ali nessa região, que é uma região rural. Aí eu fico imaginando a parte de saneamento básico, que na ausência dela a gente também tem possibilidade de algumas doenças, com inclusive certeza, transmissíveis, né? Você viu casos assim? Tem casos de doenças tropicais, né? Ali a região norte, ela sofre com isso. Em relação a doenças transmissíveis de saneamento básico, eu vi um pouco, sim. Uhum. E você falou de cirurgia. Você conseguiu, você teve o privilégio, na verdade, porque quando a gente mais recebe do que está dando, né? De fazer algum atendimento assim, que você, sim, tenha salvado uma vida. Com certeza. Você, inclusive, entrevistou Daniel Castilhos aqui, um tempo atrás, que é cirurgião coloprócto. Ele convidou, durante a expedição, me convidou para participar de cirurgias com ele, apesar de eu não ser cirurgião, mas auxiliei em cirurgias ali com ele. Fizemos também pequenas cirurgias, né? Para retirada de sinais no rosto, em pálpebra, esse tipo de coisa. A gente conseguiu fazer, ele contando todas as cirurgias, 70 cirurgias em uma semana. 70 cirurgias em uma semana, olha isso. O que você diria para quem já ajudou o Barco Hospital Papa Francisco? Para quem já ajudou, acho que o sentimento é de gratidão, mas também lembrar que isso não é uma corrida de 100 metros rasos, ela é uma maratona. A gente tem que estar sempre ali, colocando um pouquinho de energia, é para poder fazer acontecer, né? E eu queria dizer que essa instituição é uma instituição que ela é idônea. Os irmãos franciscanos, eles estão há séculos, né, ajudando, eles fazem voto de ajudar o próximo, voto de pobreza. Então, tudo isso que é entregue para eles é revertido em atendimento para a população. Isso é muito importante, né? Isso dá para a gente uma segurança muito grande na hora de abrir o coração e a mão, né? A gente fala, será que o meu recurso vai chegar no lugar certo? Vai ser de fato bem utilizado? E você que esteve lá sabe, né? Sim. Vai chegar. E é necessário. E quem ainda não ajudou? Como é que a gente faz para que essas pessoas entendam que elas podem ir, de certa forma, não presencialmente, mas quando a gente faz uma contribuição, a gente está indo, né? Com certeza. Para quem é da área da saúde, sempre tem a possibilidade, né, de entrar em contato para poder participar das expedições, acontecem a cada 15 dias. E para quem quer tentar ajudar, não sabe como, a doação é a maneira mais próxima da gente conseguir fazer acontecer. Tem a página do Instagram do Barco do Papa para acompanhar as expedições, justamente para conseguir acompanhar um pouquinho mais de perto do que está sendo feito, né? Com certeza. Lá no Instagram ou no site, Ajude o Barco. É fácil para você, inclusive, encontrar o caminho para fazer a sua doação. E ajude o barco, porque você também vai ser ajudado. Com toda certeza você vai sentir o bem-estar de fazer parte de um trabalho tão bonito que tem salvado muitas vidas. E para você que é médico, qualquer profissional da área de saúde, de qualquer área, qualquer médico especialista em diversas áreas, pode participar dessa expedição? Pode participar. Eles têm vagas para clínicos gerais, que foi o meu caso, né? A gente vai ali para suprir uma necessidade que não cai dentro das outras áreas, mas tem uma necessidade muito grande de pediatra, necessidade de psiquiatra para a parte de saúde mental, né? Ginecologia e obstetrícia, cirurgiões. Então o foco é esse. E odonto, né? Os dentistas também fazem muitas cirurgias. Eles operam o dia inteiro
na parte odontológica ali, fazer um trabalho magnífico também. E como você disse que é um hospital bem equipado, eu fico imaginando que também as pessoas da parte técnica, não necessariamente médicos, mas, por exemplo, aqueles que operam equipamentos de raio-x, de ressonância, isso a gente tem no barco? Com certeza. Esse é o pessoal que faz acontecer, né? É o pessoal que está lá, que trabalha em todas as expedições. A gente vai lá, a gente tem um gostinho do que é aquele atendimento nessa localização, nesse barco, mas tem o pessoal, a equipe do barco, todos eles fazem um trabalho para conseguir manter isso funcionando, sempre com um sorriso no rosto. É um pessoal que vai realmente com a alma entregue para esse tipo de atendimento e está lá o ano inteiro. Eu posso falar que o Dr. Arthur é um antes do barco e outro depois do barco? Com certeza. Com certeza. E quero voltar. Eu tô conversando ali com a organização para voltar esse ano, né? A nossa equipe se uniu, tá fazendo acontecer da gente conseguir voltar todo mundo junto, né? Tentar organizar uma data para todo mundo poder voltar, atender junto de novo, se reencontrar e fazer acontecer de novo. Que trabalho lindo, meus parabéns. Mais uma vez, você entendeu a importância de ajudar, a tranquilidade que é ajudar, sabendo que o seu recurso vai ser realmente muito bem utilizado e é necessário. Então, ajude o barco. Ajudeobarco.com.br, esse é o site, ajudeobarco.com.br. O QR Code está aqui o tempo todo, você pode abrir a câmera do seu celular, mirar nesse QR Code, também fazer a sua doação, mas o caminho para doar é muito tranquilo, tá? Se você entrar no site ajudeobarco.com.br, você vai fazer isso com muita tranquilidade, está muito fácil. O contato do Dr. Arthur Zanoli é Dr. Zanoli, com dois L's no final. Isso. Tá certo? Certo. Quer deixar mais algum recadinho? Não, acredito que é isso. É um trabalho realmente magnífico, é impressionante. E confiem que isso está funcionando. Está suprindo uma falta que tem muito lá. E precisa cada vez mais. Vamos lá, a gente já tem essa fama, né? De sermos um país solidário. Sejamos cada vez mais, porque a necessidade está cada vez maior. Muito obrigada. Uma alegria te receber. Agradeço. Parabéns para toda a sua equipe e até a próxima, tá bom? Até a próxima. E você que é da área de saúde, não esqueça, ajudeobarco.com.br. Vá sentir um pouquinho dessa transformação. Vá entender sobre o que o Dr. Arthur conversou aqui com a gente. Tenho certeza que vai ser importante para você também, certo?